Fala, rapaziada! Pra começar, vai tomar no... Porra, Pedro Scooby ter saído... Sacanagem, mano. De verdade. PA campeão também. Pode ser o Arthur também. Eu gosto do PA. Não tem como não gostar desse cara. Então, se ele for campeão, eu tô feliz. Se o Arthur for campeão também, eu acho válido. Acho justo. Querendo ou não, o cara jogou. E lá é um jogo. Ah, não jogou, mano. Se você falar que o Arthur não jogou, você não assistiu o mesmo programa que eu não, pai. Só o Eli e o DG que não dá pra ganhar e é sacanagem demais. Agora PA Arthur, verdadeiro significado de tanto faz. Era pra ser o Gustavo também, né, mas fazer o quê? Inscrição tá feita. Ano que vem, se Deus quiser, tô lá. Mas muito viado. Rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Não é vídeo de BBB. Porque eu gosto de trazer esses assuntos assim de fora, tá ligado? Pra dar minha opinião. Hoje, como todos os outros vídeos, é um vídeo de CS. É um vídeo sobre o mundo das skins. Eu estarei mostrando aí alguns adesivos do CSGO, do CSGO 10. Cachorro, o que é o CSGO 10? Tem o CSGO 2? Pra quem não sabe, CSGO 10 nada mais é do que um concurso oficial que a Valve lançou aí para a comunidade criar adesivos especial CSGO 10 anos. CSGO completa 10 anos agora em agosto de 2022. E aí a Valve vai lançar uma cápsula de adesivos especiais, muito provavelmente com uma outra atualização gigantesca. E, né, vai ter essa cápsula aí de adesivos. Eu vou ler aqui o post da Valve, tá? Para comemorar o aniversário de 10 anos do CSGO, que está chegando, abrimos as inscrições para mais uma cápsula de adesivos com o tema CS. Desta vez, o tema é CSGO, e apenas CSGO. Nos últimos 10 anos, o CSGO saiu da versão beta e tornou-se o jogo mais popular da Steam. E estamos ansiosos para ver os adesivos inscritos e escolher os melhores para comemorar tudo que envolve o jogo. Os desenhos dos adesivos podem ser criados em qualquer estilo, contanto que sejam originais, exceto logotipos e ícones do Counter-Strike. Para nos ajudar a encontrar os itens escritos, pedimos que adicionem CSGO 10 ao título do adesivo na oficina Steam. Exemplo, CSGO 10, espaço, o nome do adesivo. Enfim, resumindo, né, esse concurso, eu vou estar mostrando para vocês aí alguns adesivos que a comunidade já criou e que eu acredito que possam vir para o CSGO, que são muito legais, e tem uns que, cara, sem noção, mano. Sério, tem gente que não... Só pode fazer isso na zoeira, cara. Não é possível. Ah, deixa eu mostrar aqui rapidinho pra vocês uma parada, ó. Pegando algumas facas aqui. Então, no caso, eu peguei essa Falcon Totronic. Paracord Slaughter. Tem essa Classic Slaughter também, além dessa Karambit Fade. Ainda pegarei mais 11 skins de facas, além dessas, pra que eu utilizar meu cupom aqui no CSGO.net. E o cupom desse mês é o cupom EXA, porque se Deus quiser, o EXA vem esse ano. Então usa o cupom EXA, preenche o formulário. Se você já usou, use de novo e preenche o formulário de novo, não tem problema, aumenta suas chances de ganhar uma faca. E se você ainda não utilizou, corra e utilize o cupom EXA. Além dos 40% de bônus, você pode participar do sorteio. O mês tá acabando, então participa logo. Usa o cupom, vai me ajudar muito e, pô, quem sabe você não receba uma faquinha no final do mês. Insane.gg, o melhor site para você multiplicar as suas skins. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO1337 e ganhe 5% de bônus. Para mais depósitos, cupom DOG30, 30% de bônus. Dashskins.com.br, o melhor site para você comprar e vender as suas skins de CSGO. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Serem sincero, tá? Vou mostrar os adesivos aqui que eu realmente acho que tem chance de chegarem ao CSGO. Se eu ver um adesivo merda, eu vou falar que eu acho merda, é minha opinião. Se algum criador de um possível adesivo que eu critiquei, se estiver assistindo esse vídeo, peço perdão. Mas eu tô sendo sincero, pai. Vou começar com um adesivo que eu particularmente adorei, que é o Vax Sacri vermelho. Ele fez algumas versões desse adesivo, né? No caso, versões de outras cores. Mas o adesivo é nessa pegada aqui, ó. Vax, que representa aí o tão criticado, Valve. O que eu gostei desse adesivo é que ele tem um efeito holográfico interessante. Ele tem um domínio de cor. Então, pô, pensa numa K47 Headline com 4 adesivos desse aqui. E ele tem uma pegada muito Katowice 2014. Um adesivo muito clean. Não é tão poluído. Um texto embaixo. Cara, boto fé nesse adesivo. Boto realmente muita fé. Eu gostei. Criado aí pelo Anchiette e o Pizza Butt. Inclusive, tem uma simulação aqui de como seria esse adesivo numa K47 Black Laminate. Cara, olha que
Sensacional, mano. Putz, de verdade, gostei muito desse adesivo. Aqui tem um adesivo na versão amarela, na versão azul e na versão verde. Mas eu particularmente acho que a versão vermelha bate todas. Tem muita gente empenhada em criar esses adesivos, porque embora a Valve não tenha divulgado uma premiação como foi na Caixa de Sonhos e Pesadelos, onde cada skin aprovada o vencedor levou $100, cara, aqui o criador do adesivo com certeza ganhará dinheiro com royalties, né? Ou seja, uma porcentagem do valor da venda de todos os adesivos, e isso no CSGO, meu amigo, é... assim, é muita grana. Outro adesivo que eu acho que, mano, tem muita, muita chance de vir. Não é um tipo de adesivo que eu particularmente sou fã, porém, é um tipo de adesivo que a Valve gosta muito e tem lançado vários adesivos nesse estilo. No caso, Bumping. É uma galinha em cima de uma Bump Mine, que é um item da Danger Zone. E esse adesivo... A galinha, vocês sabem que ela tem uma representatividade muito grande no CSGO. E esse adesivo, conforme você vai raspando, você vai gerando uma nova ilustração. O adesivo não necessariamente desgasta, ele apenas te possibilita ter uma nova figura. E a Valve tem feito muito isso. Então vários adesivos recentes aí que estão sendo lançados no CSGO, a Valve tem colocado essa parada de você ir raspando o adesivo e revelando ali uma nova ilustração. Então, ó, aqui essa animação mostra exatamente o que aconteceria. O adesivo sendo raspado. Cara, eu achei legal, mano. Putz, isso aqui tem muita cara de que vai ser aprovado. Tem muita cara. Muita cara. Agora um dos adesivos mais criativos, na minha opinião, Illusion. Olha isso daqui, rapaziada. Não tem muito o que falar. É autoexplicativo. CSGO, CVCS, CVGO, um adesivo 3D. Nossa, esse daqui tá muito louco, mano. Esse é um adesivo que eu vejo, caso venha para o CSGO de forma oficial, é um adesivo que, pô, vale a pena investir. Que é um tipo de adesivo que a comunidade tende a gostar. Ele é holográfico ainda, sensacional. Até agora o que eu mais gostei. Aqui um adesivo simples, idiota, mas criativo. E que traria um efeito muito inteligente, tá ligado? Pro CSGO. Olha o adesivo. O adesivo é isso. Um pedaço de papel rasgado, escrito CSGO, colado com duas fitas adesivas. Então daria essa impressão que alguém pegou um papel rasgado, escreveu CSGO e colou na arma com duas fitas adesivas. Legal, legal demais. Na minha opinião, inteligentíssimo. O cara que criou isso aqui foi extremamente inteligente. Sensacional. Nota 10, de verdade, cara. A few moments later. Não, não é possível que eu tô vendo isso, mano. Que é isso, cara? Cheater. Não, é possível que o cara realmente acha que a Valve vai aprovar um adesivo que faz referência ao uso de cheat, mano. O cara girando, olhando pro chão de... Não. Quem foi o criador disso? Poleno. Filha da puta, cara. Ele tem 14 itens na oficina. Além do cheater, ele criou outros aqui, que eu particularmente não gostei. Isso aqui foi resenha pura dele. É possível que ele acredita de verdade que a Valve vai aprovar um adesivo pra comemorar ali os 10 anos de CSGO. Um adesivo que representa um cheater. Meu Deus do céu, mano. Representa? Representa, a gente sabe, né? Aqui no CS, cheaters, felizmente, é o que mais tem. Assim, um é um cara que se chama pra festa, mano. Não, você que zoou. Nossa, mas, porra, em compensação, esse adesivo aqui é sensacional. Nostalgia. O problema é que eu tô achando que tem muitos detalhes pra ficar nítido dentro de uma arma, cara. Mas, assim, basicamente, representa aqui um computador antigo, rodando ali CS 1.6. Isso mesmo não faz muito sentido, né, mano? É aniversário de 10 anos do CS. CSGO. CS 1.6 tem 20 anos. Ideia boa, adesivo legal, mas o tema errado. Minha visão. Mano, outro adesivo inteligentíssimo que traz referência. Warm Up. E aqui tem um CT e um TR jogando o jogo da velha, né? Porque pra quem não sabe, o mapa da Inferno, ali na base CT, você tem um jogo da velha que você pode jogar até contra o adversário ou, enfim, contra o parceiro de equipe. Mano, a estética do adesivo em si é simples. Mas, se um dia a Valve aprovou isso, isso daqui, pô, tá sensacional. Isso daqui tá, de verdade, sensacional, que é a única do CS, nessa parada de você jogar o jogo da velha no warm up. Isso aqui tem tudo pra ser aprovado, mano. Tudo, tudo, tudo. Acho que isso aqui tem alguma referência. Aqui, vou mostrar um tipo de adesivo que eu particularmente não gosto, mas que não tem como não mostrar nesse vídeo, pô. Sensacional. O artista jogou muito. Sir Wayhorse. Cara, mano, se ele realmente criou isso do zero, baita de um artista. Gostei, mas não é um adesivo que eu colaria na minha arma. E pra finalizar, o adesivo mais criativo, cheio de referências. Pra comemorar os 10 anos de CSGO, a Valve criou o concurso CSGO 10. Vocês já viram nesse vídeo tanto que adesivos inteligentes, com referências de coisas únicas do CSGO. E eu vou mostrar o adesivo, na minha opinião, mais inteligente, inovador e cheio de referências easter eggs, criado por Duck. Apresento pra vocês o adesivo CSGO 10. Se isso for aprovado, eu volto a fazer vídeo de Minecraft.